desculpem esses minutinhos de atraso, vamos fazer uns 10 minutinhos de atraso. Muitas pessoas vieram, nem todas estão aqui na nossa sala. Quero dar as boas-vindas para quem está nos assistindo no telão, no segundo andar. Mas isso criou uma certa espera e obrigada pela paciência e compreensão. Isso tudo porque nós temos uma noite muito especial. E isso é maravilhoso, né? Quando está cheio é porque as pessoas entenderam que a proposta é muito boa. Então, quero dar as boas-vindas e, em nome do Midrash, dizer que estamos muito honrados com a parceria que nós estamos fazendo com a Sociedade Brasileira de Psicanálise. Eles são ótimos parceiros, não é a primeira vez, mas sempre que a gente faz alguma coisa juntos, dá Shazam. Antes da gente deu passar para a Sônia e Eva, eu queria falar para vocês sobre a campanha que a gente está fazendo de amigos do Midrash. É claro que eu já conheço muitos de vocês, que vocês já são amigos do Midrash, e vocês, muitos de vocês também conhecem o trabalho do Midrash, que é um trabalho que difunde a cultura, difunde através da música, da poesia, da arte, de palestras, está trazendo temas sempre, às vezes, obscuros, que ficaram mal resolvidos, mal pensados, mal interpretados, cria polêmica, tenta solucionar polêmicas, enfim. Fazemos algum barulho e é muito bacana porque a mídia tem nos acompanhado, liga para saber o que a gente está fazendo e isso é um grande retorno para a gente, além de mandar elogios em off. Então, por que você não botou isso na Veja? Você mandou para a gente pelo e-mail. Então, assim, isso é muito bacana. E o reconhecimento de vocês estarem aqui também mostra que o trabalho está sendo interessante. E o programa Amigos do Midrash, agora, a gente está relançando. Vocês podem ver, está lá embaixo, é um programa muito bacana, que agora dá direito, assim, por um valor que você paga mensal, dá direito a você assistir a todos os programas gratuitamente, os programas do calendário. E aí você pode dar uma olhada, ver se interessa. O importante saber é que o Midrash, além de difundir cultura, também é um espaço de espiritualidade. Então ele tem esse algo a mais que eu considero muito valioso nos nossos dias, que é sempre trazendo também temas interessantes para o nosso crescimento espiritual. E eu gostaria então de convidar vocês mais tarde a dar uma olhada no programa e quem sabe se tornar amigo e participante ativo na manutenção desse espaço. E sem mais demoras, eu vou chamar agora a Sônia Eva Tuckerman. Ela é membro de DATA, da Sociedade Brasileira de Psicanálise, e ela também é organizadora da parte de difusão da sociedade, e ela que promoveu esse encontro. E é uma grande honra tê-la aqui, além de ser uma excelente psicanalista, muito conhecida por todos nós. É uma grande honra recebê-la. Eu vou passar a palavra para ela apresentar o programa dessa noite. Obrigada pela atenção e uma boa noite. Muito obrigada a vocês por estarem aqui. Eu quero primeiro falar um pouquinho sobre a nossa sociedade antes de começarmos a nossa noite. A Sociedade Brasileira de Psicanálise do Rio de Janeiro, que muitas pessoas aqui já conhecem, é uma sociedade que tem mais de 50 anos, é filiada à Associação Brasileira de Psiquiatria, à Federação Brasileira de Psicanálise, a Federação Latino-Americana de Psicanálise, a Associação Psicanalística Internacional, enfim, é uma sociedade de peso. E nós temos já uma tradição de conversar com diversas áreas. Nós conversamos com a filosofia, com a antropologia, com a sociologia, com diversas áreas. Então, nós estamos hoje conversando com uma parte da cultura, que é a arte da música. Nós vamos depois conversar com o cinema, vamos conversar um pouco sobre temas da Bíblia. E na nossa sociedade nós temos vários eventos abertos ao público. Temos um banner embaixo que vocês podem ver. Temos cinema, temos café literário, que é outro diálogo que nós temos sempre com a literatura. E nós convidamos vocês a participarem das nossas atividades. Nesse ponto, nós estamos assim, bem entrosados, aliás, com o Midrash. A parceria com o Midrash nos honra incrivelmente, é realmente uma parceria que é um ganho para nós. E nós temos uma sintonia muito grande com o Midrash, nesse sentido da conversa
ficou diferente a conversa com o que não é exatamente o que nós somos. E eu acho que essa é a filosofia do Midrash, né? É encontrar e manter a tal identidade através da conversa com o diferente. E é isso que a nossa sociedade vem fazendo, porque na base da análise, da psicanálise, é essa. É isso que nós buscamos, principalmente. Então, nós vamos começar hoje. Desliguem os celulares, por favor. Desliguem todos os aparelhos sonoros, a não ser o violão. Deixem também os marcapassos, porque a noite vai ser de emoção. Então, nós vamos começar agora já chamando Fernando Rocha, que é psicanalista da nossa sociedade e é um cantor divino. Ele tem vários discos, ele fez parte dos Cantores do Chuveiro. Os discos dele estão lá embaixo, para quem quiser. E vocês vão ver que eu não estou exagerando. Então vamos começar chamando Fernando Rocha. Olha a veia que salta, olha a gota que falta pro desfecho da festa. Por favor, deixe em paz meu coração. Chico IV de Holanda para compor essa gota d'água, né?
A Gota d'Água, ela foi ensinada pelo Oduvaldo Viana Filho, em 1975, tendo Chico Buarque, letrista, e Paulo Pontes como, aliás, o Chico na música e o Paulo Pontes na letra. Inclusive, eu assisti essa peça com a Bibi Ferreira, vocês lembram? Também. Extraordinária, sobretudo a interpretação da Bibi, né? Com o Netanyahu. Isso, então, Medeia é o extremo do ciúme. Né? Medeia fala da tragédia do ciúme, mas isso não significa que o ciúme seja sempre trágico, senão não teria graça nenhuma. Né? O ciúme, existe uma gama extraordinária de ciúmes. Desde o ciúme, que é o perfume do amor, né? Como fala o Vinícius de Moraes em uma de suas canções, até o extremo do ciúme, que é Medeia. Medeia é um ciúme assassino, né? Ciúme assassino. Sim. Matou os próprios filhos. Isso. Filhos. Aí, como é que foi? Por que ela matou os próprios filhos? Olha, Medeia. Como chega a isso? Isso. Medeia conta também a história de Jasão, né? Que queria reaver o trono de Tressália. Ele estava em Gólgota. Então, para que ele pudesse ter esse zelo de ouro, ele daria esse trono de Tessália, ele teria que vencer várias tarefas. E a Medeia, a princesa Medeia, né, que tinha poderes, aceitou ajudá-lo nessa missão, com uma condição, ele se casasse com ela. Para vocês terem uma ideia, uma das tarefas do Jasão se ia enfrentar um dragão em sonho. Medeia, astuta como toda mulher, ela conseguiu, com plantas narcóticas, adormecer o dragão. Né? Então, ela casa com o Jasão e vão, e chegando à cidade de Corinto, o que acontece? O Jasão se apaixona pela princesa, filha do Creonte, Glaucia, que abandona Medeia. Essa, completamente tomada, né, pelo extremo do ciúme, assassina os próprios filhos. Antes disso, ela assassina tanto a rival como o rei Creonte. Quer dizer, não poderia haver uma forma de vingança maior do que esta de tirar do homem o objeto do seu ciúme e a sua descendência. Agora, essa história é curiosa, né? Porque vem lá da Grécia, mas não é uma alegoria. A gente vive nesse sítio aí. É atemporal, né? Quer dizer, nós presenciamos filicídios na nossa época, né? Aqui, eu li um dia desses em Londres, que o Petrus Williams era um inglês que, tomado de ciúme, porque ele descobriu que a mulher, a ex-mulher, estava namorando online, ele também mata os filhos com gato, computador, toma uma overdose de medicação e tenta o suicídio. Ele foi preso e ele foi condenado a 28 anos de prisão. E aqui entre nós, vários casos de filicídio. Um dos mais conhecidos é o caso do casal Nardoni, né? Acontecido aqui no Rio de Janeiro. Estão presos, São Paulo. Nem tudo que é manhã do São Paulo também. Isso aqui é distribuição de bens, né? Fernando, o ciúme é sempre assim, vingativo? Existe um ciúme que é mais, entre aspas, normal? Olha, eu acho que o ciúme faz parte da estrutura do ser humano. Mas é sempre doloroso. Sempre doloroso, né? Não tem a menor dúvida, mas viver é doloroso. Tem que ter medo de aço? Mas veja só, antes disso, né, isso é importante dizer, que o ciúme, né, ele acontece não somente nessa forma trágica, né? Tem também o ciúme suave. O Lupicínio Rodrigues, que é o cantor nosso da cornitude, né? É um cantor gaúcho, né, de uma origem
muito humilde. Ele vivia numa favela urbana do Rio Grande do Sul, na Ilhota, e ele era o quinto filho de uma prole de 20. Mas ele tinha uma veia artística extraordinária. Ele compôs mais de 600 composições, dentre elas 150 foram gravadas. No Piscine dizia: nem quem tem nervos de aço, nem sangue na veia e nem coração se passa por ciúme. Né? Canta pra gente, né? Muri, me ajuda. Você sabe o que é ter um amor, meu senhor, ter loucura por uma mulher e depois encontrar este amor, meu senhor, nos braços de um outro qualquer. Você sabe o que é ter o amor, meu senhor, e por ele quase morrer e depois encontrar em um braço pedaço do seu parecer. Você sabe que é ter um amor, meu senhor, ter loucura por uma mulher e depois encontrar este amor, meu senhor, nos braços de um outro qualquer. Você sabe que é ter um amor, meu senhor, e por ele quase morrer depois encontrar em um braço e nem um pedaço do seu pode ser. A pessoa sem nervos de aço, sem sangue nas veias, sem coração, eu não sei se passando o passo talvez não me venha qualquer reação. Eu não sei se o que trago no peito é ciúme, defeito, amizade ou amor. O que eu sinto é que quando a vejo me dá um desejo de morte ou de dor. Você sabe o que é ter um amor, meu senhor, ter loucura por uma mulher e depois encontrar este amor, meu senhor, nos braços de um outro qualquer. Buscam alimento, ficam em pezinhos. O ser humano não. Por nascer com a mielinização sem estar completada, o ser humano nasce num estado de dependência extrema. Então ele precisa deste outro, desse semelhante, que eventualmente pode ser a mãe, geralmente o é, né, para sobreviver. E esse estado de dependência vai criar uma relação muito especial com a mãe. Ora, num primeiro tempo, esse objeto, mãe, preenche todas as necessidades do bebê, né? Fome, sede, o acolhe no frio, apresenta-se para o bebê como toda poderosa. Então, ele vai querer aquilo que esse ser tão poderoso possui. Então, é o germe da inveja, né? Inveja significa videre, ver.
Mas na inveja primária não significa que ele vê esse outro poderoso. Ele vê através dos sentidos, das sensações. Somente no segundo tempo, quando entra nessa relação dual o terceiro, que geralmente é o pai, é que nasce o ciúme. Né? Então, o ciúme, digamos assim, ele se origina da traição que a mãe comete com esse bebê. Então, é uma traição, uma santa traição, porque graças a isso você se constitui como eu, né? Diferente eu outro. Então, o ciúme está na origem do amor. Por quê? Antes não existia amor, existia fusão. Com a separação, com a entrada do pai do terceiro ao outro. Então, é por isso que o Molière, o Don Juan, diz que o amor nasce com o ciúme. Então, veja que o ciúme nem sempre é um ciúme da tragédia. É um ciúme também da vida. Então, a gente já nasce com esse tal do sentimento de cornitude que você falou, né? Quer dizer, você é corneado pelo pai. E é muito importante. Mas isso é fundamental, porque quando a mãe não permite, aí é que se dá a catástrofe. Né? Quando a mãe permanece colada com esse bebê, sem deixá-lo se independizar, né, é que tem os estados de graves patologias. E o ciúme normal, né, que que você está falando, é por aqui, universal, por né? Ninguém escapa. Ninguém escapa. Não, porque está na estrutura. Na estrutura do ser humano. Né? Mas já que a gente falou de sentimento de cornitude, eu brinquei, sentimento de cornitude lembra a dor de cotovelo, né? E tem música sobre o cotovelo. Exato, né? Porque a dor do cotovelo, né, o samba de todos, samba de bebeira, qualquer uma coisa. Dor de cotovelo também é uma expressão que foi cunhada pelo Luciano Rodrigues. Né? Também com 21 irmãos, né? Eu acho que esse nome. Eu acho. Então, dor de cotovelo. O Caetano Veloso compôs uma música muito bonita, que não é muito conhecida, e ele fez, sobretudo, para ser cantada pela Elza Soares. O ciúme dói nos cotovelos, na raiz dos cabelos, gela a sola dos pés. Faz os músculos ficarem moles e o estômago vão e sem fome. Dói da flor da pele ao pó do osso. Rói do cóccix até o pescoço. Sente uma luz branca em seu umbigo. Você ama um inimigo e se torna inimigo do amor. O ciúme dói do leito à margem, dói pra fora na paisagem. Atravessa a voz e a melodia. O ciúme dói nos cotovelos, na raiz dos cabelos, gela a sola dos pés. Faz os músculos ficarem moles.
Lagoa do Sul. Mãe do cóccix até o pescoço, acende uma luz branca em seu umbigo. Você ama o inimigo e se torna inimigo do amor. O ciúme dói do leito à margem, dói pra fora na paisagem, abre ao sol do fim do dia. Corre pelas veias na ramagem, atravessa a voz e a melodia. História de trair, de ser fiel. Como é que a gente pode lidar com isso? É sempre complicado, isso, né? Muito, então, eu sei que você está aqui para ajudar a gente. Mas a complicação também é porque a sexualidade humana, todo mundo sabe, ela é poligâmica. E a sociedade, monogâmica. Né? Então, ser fiel é uma tomada de posição. É uma opção. Não é por acaso que existem os 10 mandamentos, né? Não amai a mulher do próximo. Quer dizer, tudo que é proibido é porque foi desejado. O nem Freud o mas, pois é, é isso aí. Então, Freud, ele já dizia, né, que o desejo nasce da proibição. Né? Então, essa questão da fidelidade, da infidelidade, é uma questão de tomada de posição consciente. Tem uma antropóloga carioca, não sei nem se ela nasceu aqui no Rio, a Miriam Goldenberg, que faz muitos estudos a respeito do ciúme e da fidelidade. Né? Por exemplo, o que eu li dela, o ciúme é o gatilho de 57% das agressões entre universitários de 40 países. E no ano de 80, ela foi na Nicarágua, em plena Revolução Sandinista, e ela observou uma coisa muito interessante, que as mulheres, elas não se queixavam nem da guerra, nem da falta de apoio internacional. Elas se queixavam das infidelidades dos maridos. Né? E depois de estudar as mulheres nicaragüenses, ela também começou a estudar as mulheres brasileiras, homens e mulheres. Né? Por exemplo, numa pesquisa com 1.300 homens e mulheres das classes medianas do Rio de Janeiro, né, 60% das mulheres se sentiam, diziam que tinham sido traídas. E os homens, 47%. Não é tão pouco assim, não. Então, tem uma gama aí interessante com relação a essa questão da 1.300 pessoas. Outra pesquisa que eu achei muito interessante, o IBGE, em 1980, ela observou que também o ciúme era a primeira causa das separações, em segundo lugar, a infidelidade, mas nas respostas dos casais homens e mulheres, ela detectou um paradoxo. Todos queriam
privacidade, independência e autonomia. E, ao mesmo tempo, cumplicidade absoluta. Né? Então, ela diz assim, como conciliar o inconciliável? Né? Como conciliar sentimento de posse com autonomia? Né? É muito interessante isso, porque a criança, o ciúme, nasce da dependência, né? Da dependência. Quanto mais dependente é o sujeito, mais ciumento ele vai ser. Né? O ciumento tem um ciumento crônico, que sofre da doença do ciúme, que é muito diferente de alguém que tem uma crise de ciúme, um episódio de ciúme que não seja ciumento. Tem pessoas muito pouco ciumentas. Quer dizer, que resolveu, elaborou, desconstruiu, seja da vida, seja numa experiência de análise, a questão do ciúme. Tem pessoas que rondam a cidade atrás da pessoa amada, né? Também tem, fazendo ronda. A te procurar sem encontrar, no meio de olhares espelho, em todos os bares você não está. Volto pra casa batida, desencantada da vida, o sonho, a alegria, nele você está. Ai, se eu tivesse quem bem me fizesse, este alguém me diria: desiste esta busca inútil, eu não desistiria. Porém, com perfeita paciência, volto a te buscar e te encontrar. Detendo com outras mulheres, rolando dadinhos, jogando bilhar. E neste dia então vai dar na primeira edição cena de sangue no bar. De proteção à pesquisa, com vários prêmios. O Paulo Vanzolini é um homem muito capaz, ele é um médico zoólogo e também um pesquisador do sentimento do brasileiro. Eu acho que ele funciona muito bem com as duas asas. Com você, que está aqui com as duas asas, né? Psicanalista e cantor. E como psicanalista, vamos jogar em asas. A xícara. Isso é uma metáfora, né? Gostei. Você já sabia disso? Me perguntou aí. Estou admirado com a sua vivacidade. Parabéns. Voltar aqui para a nossa conversa, agora voltando para outra asa. Nós falamos, você estava falando agora há pouco na música de cena de sangue, voltamos à Medeia, né, ciúmes sanguinários, assassinos, e passeamos um pouquinho por Édipo, embora você não tenha falado do citado nome, mas podia falar um pouquinho. Eu vou dizer somente que o Édipo ele se inicia quando o pai está presente na relação dual entre a mãe e a criança. É o momento do complexo de Édipo. Que é tão caro para nós psicanalistas, né?
Ou seja, a criança assume o lugar de filho. Né? Ele não é mais um bebê, ele é um filho, ele tem uma mãe e tem um pai. E daí inicia-se. Né? Se for um menino, ele vai se identificar com aquele pai. Né? E eu não vou dar uma aula de psicanálise agora. Não, então vamos para outra coisa, vamos para a literatura. Deixa eu cantar. Não, você vai falar mais um pouco. Mas vamos voltar para a literatura, já que a gente passou por mitos gregos. A literatura clássica está também cheia de exemplos de ciumentos. Né? Quando você fala, né, de literatura clássica, o exemplo maior é Otelo, né, do Shakespeare. É um tratado do ciúme. Né? Se a gente pudesse, eu acho que todo mundo conhece a história, mas só para reavivar um pouco a nossa memória, e a história do Mouro de Veneza, né, um general que foi alvo do ciúme, também da inveja, do seu alferes, o Iago. Né? O Otelo, ele promoveu Cássio, que era ao posto de tenente, e não promoveu Iago. E ele, com muitos ciúmes, tentou, né, digamos assim, fazer com que o Otelo começasse a desconfiar de que sua mulher, Desdêmona, o estava traindo com Cássio. Né? Por exemplo, ele era muito astuto. E disse uma coisa muito interessante. O Iago diz assim, que dentre os sentimentos humanos que mais atormentam o homem é o ciúme, que é o mais incontrolável e o mais intolerável. Então, ele sabia o que era ciúme. Por isso que ele tentou enciumar, colocar o ciúme no Otelo. Né? Ele tinha esse veneno. Então, o que é que ele faz? Ele armou toda uma trama para que Otelo começasse a desconfiar de Desdêmona. Por exemplo, na Guerra de Chipre, o Cássio foi embebedado pelo Iago. E ele foi expulso, então, pelo Otelo. Mas o Iago disse, não, fala com a esposa dele, né? Tenta ver para ver se ela te protege. E ela foi tentar. E, ao mesmo tempo, tem outras histórias, outras mulheres nessa tragédia do Otelo. Mas o mais importante de tudo é que o Otelo termina acreditando que era traído pela Desdêmona, que era uma mulher extremamente fiel, boa, desse marido, etc. Bom, eu só sei que ele termina asfixiando Desdêmona, e quando ele descobre que ela era inocente, ele se suicida com um punhal e tomba sobre o corpo de sua mãe. É uma tragédia do ciúme por excelência, né? E todas as vezes que eu falo do Otelo, me vem a figura do Orson Welles, por conta do filme, né, 1952. Para mim, Otelo é o Orson Welles. Eu acho uma história, assim, muito interessante, né, para falar do ciúme. Pois é, assim como o Otelo, né, falou em termos, digamos assim, mais gerais do ciúme, o nosso amigo Gaúcho, né, ele falou em termos do sentimento de cornitude, né, parodiando uma sofisticada terminologia sartreana. Esse sentimento de cornitude foi falado primeiramente pelo Sartre. Ah, é? É. É, porque você veja, né, como a gente passeia por várias épocas, e o ciúme está lá na Bíblia, né? Bíblia, exatamente. Quer dizer, a gente pode dizer que o Caim e Abel, né? Quer dizer, o Caim foi o primeiro ciumento, né? Quer dizer, a história vocês conhecem. Caim cuidava da terra, Abel das ovelhas, e certa vez um Caim fez uma oferenda ao Senhor, e Caim também fez uma oferenda ao Senhor. Uma pequena ou grande diferença é que o Senhor reconheceu a oferta de Abel e não a de Caim. E por ciúmes, Caim mata Abel. Né? E dá
Então, tenho ciúme de irmãos, tenho ciúme de mulher e homem, tenho ciúmes de, até entre cidades, de né? Animais, de né? animais. Isso é o instinto, e, né? É outra coisa. É, mas é, né? Beatriz. Tem, a gente vê cachorrinho com ciúme, né? Ah. E tem ciúmes entre cidades, né? Que lembram o tema da competição. Isso, e isso. Tem músicas sobre isso. Exato. Eu, novamente, lá vem o Caetano Veloso, não sei se ele é muito ciumento, mas ele faz músicas lindas, muito criativas sobre o ciúme, né? Dentre elas, é, o ciúme entre os habitantes de duas cidades, Petrolina, em Pernambuco, e Juazeiro, na Bahia, eles têm ciúme do Rio São Francisco, né? A ponte que divide Pernambuco e Petrolina. Eu fiz uma fantasia que Petrolina é um homem, e não, Juazeiro é um homem e Petrolina é uma mulher. Mas isso são fantasias minhas. Vamos ver. O ciúme de Caetano Veloso. Dorme o sol, flor do Chico, meio dia, todo esbarca embriagado de seu nome. Dorme ponte, Pernambuco, Rio, Bahia, só thank you.
Isso existe. É, né? Tanto existe que acende a vontade de se vingar, né? Tem muita ânsia de vingança quando a pessoa... É interessante, porque os poetas, né, eles têm a coragem de desvelar e de revelar todos os sentimentos humanos, né? Muito mais do que os cientistas. Né? Aliás, você eles fala dizem as maiores verdades e a gente ainda se diverte. Você, aliás, falou isso, eu pensei na literatura de cordel, já que você fala em poetas, toda aquela poesia que você conhece. Cara. Quando eu era jovem, ainda sou, lá em Pernambuco, eu escutei certa vez uma poesia de cordel. Eu gosto muito de música, assim, de poesia de cordel. E quando Sônia me falou de ciúme, eu me lembrei dessa poesia, que diz assim, a cacimba. Estás vendo aquela cacimba naquela baixa de lá? Te fica a comida dela. Espia, espia que tu verá. A cara da tua cara lá de baixo a te espiar. Mas se acaso te a retira, turugutu, nem sinal. Aquilo que fez contigo, faz com outro que vier. Tá achando aquela cacimba? É o coração da mulher. Essa poesia lembra um pouco o mito do Narciso, né? Exatamente. Olha na água. É, porque tem os ciumentos, né, que quando eles perdem o objeto de amor, eles se perdem a si próprios. Né? Geralmente são esse tipo de ciúme provoca psicoses. Né? Quando o outro ele é abandonado, é como se ele perdesse o espelho no qual eles se miram no objeto amoroso. Né? Então a perda. O objeto amoroso é a perda de si mesmo. Eles não têm a capacidade de luto, né? Quer dizer, de elaborar a perda do objeto. Né? Isso é, não são todos que têm essa capacidade de elaborar o luto, uma paixão, um grande amor. A gente sabe disso. Todo mundo aqui já deve ter vivido uma coisa assim. E todo mundo fez o luto. Grandes vinganças. Exatamente, Sônia. Porque esse sentimento de morte e de dor que o Lupicínios fala na música anterior, Nervos de Aço, ele retoma numa outra música. Eu acho o Lupicínios genial em termos de poesia brasileira, né? Porque ele capta um homem simples, mas tem essa capacidade de captar os sentimentos humanos. Então, ele fala novamente desse sentimento numa música que foi gravada em 1951 pela Linda Batista. E é muito interessante porque, com os direitos autorais do Nervos de Aço, ele pôde comprar uma casa, a sua primeira casa. E Vingança, ele comprou um carro. É, então ele criava então Vingança. Mas eu gostei tanto, tanto, quando me contaram que te encontraram bebendo, jogando na mesa de um bar. E que quando os amigos do peito por mim perguntaram, um soluço cortou sua voz, não lhe deixou falar. Mas eu gostei tanto, quando me contaram que tive mesmo de fazer esforço para ninguém
Você deve estar bem consciente do que praticou. Me fazer passar tanta vergonha com um companheiro. E a vergonha da herança maior que o meu pai me deixou. Mas enquanto houver força em meu peito, eu não quero mais nada. Só vingança, vingança, vingança aos santos clamar. Você há de rolar com as pedras e rolar na estrada. E
tenha uma questão. E eu sempre fico com o sentimento que eu não disse muito, né? Porque é assim, Dom Casmurro é inesgotável. Tem sempre aquela questão que fica: Capitu traiu, Capitu não traiu, pois né? É. E aí isso faz também a gente pensar: qual é a diferença? Por que, que tem certas pessoas que duvidam? Né? Tem ciúmes, mas ficar, será? Não será? Uhum. E tem outros que tem uma convicção. É, claro. Isso é interessante você colocar essa questão, porque geralmente o ciúme neurótico, o neurótico duvida. Né? O psicótico não duvida, ele tem certeza. Né? Ele precisa daquele objeto traindo. E quem for louco para dizer para um psicótico que a mulher não o trai. Né? Porque logo essa pessoa é englobada no delírio de ciúme. Né? Quer dizer, se a gente pudesse caricaturar, as coisas são muito mais complexas do que eu estou dizendo aqui, né? Mas se a gente quisesse fazer uma caricatura, geralmente o ciúme neurótico se caracteriza pela dúvida e o psicótico pela certeza. Estou vendo umas caras assim. Quem tiver alguma dúvida, que a gente. Agora não. Pode duvidar à vontade. Mas ter certeza não. Ter certeza. Fernando, mas a gente agora está. Vamos pensar agora naquele outro ciúme que você falou. Um ciúme que faz parte, que é um ciúme que tem a ver com amor. Um ciúme que é até um tempero. Isso. Mas vamos falar um pouquinho sobre isso. Isso é muito interessante, porque o ciúme, a origem da palavra ciúme, vem de zelume, é zelo, né? E também de cio dos animais, então dá zelo de amor, né? Então o ciúme também tem essa vertente, o zelo do amor, não somente a coisa trágica. E o Vinícius de Moraes, ele compôs uma música que dizem, foi para Elisete Cardoso cantar, e eu a escutei pela primeira vez cantada pelo Chico. Eu acho uma música assim belíssima. Se vocês quiserem, eu canto. Canta! A canção essa que tem uma particularidade muito especial, que a música é do Vinícius. Coisa rara. A música e letra do Vinícius. Era ciúme mesmo. O ciúme. Bom, ciúme. Que o ciúme é o mal.
nosso encontro, nós terminamos. É porque nós temos um debate ainda. Eu queria abrir para vocês, para poderem conversar um pouco com o Fernando. Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou usar o privilégio de estar aqui com o Fernando e eu vou pedir um bicho. Não vou deixar vocês também, eu vou escolher. Porque é uma música que eu adoro. E já que a gente terminou agora com o tempero do amor, da flor que nasce, né? Uma mulher que nasce como uma flor no deserto, tem uma música do Chico que tem a ver com vingança, mas é uma outra espécie de vingança. É uma vingança de triunfo, né? Que é Olhos nos Olhos. Olhos nos Olhos, eu acho que é uma volta no céu, uma reviravolta no céu. Quando você me deixou, meu bem, me disse pra ser feliz, passa bem. Quando você me quiser rever, já vai me encontrar refém, já pode ver. Olhos nos olhos, quero ver o que você faz ao sentir que sem você eu passo bem demais. Vou até demonstrando, me pego cantando, sem mais porquê. Quantas águas rolaram, quantos homens me amaram, bem mais e melhor que você. Quando talvez precisar de mim, você sabe que a casa é serviço, é assim. Olhos nos olhos, quero ver o que você diz, quero ver como suporta me ver tão feliz. Semana que vem nós temos ciúmes no cinema,
nós vamos projetar um filme curta, não, aliás, é média-metragem, é um filme que ganhou prêmio em Gramado, baseado num conto de Proust, e a psicanalista Maria Helena Junqueira estará aqui conversando sobre o filme. Em seguida, na outra segunda-feira, vai ser a Fátima Amin, que vai falar sobre filmes na Bíblia, com alguns trechos selecionados, e nós vamos ter uma atriz aqui fazendo uma leitura dramatizada desses textos da Bíblia. Enfim, eu quero contar com a presença de vocês novamente. Então, está aberto aí para vocês que querem conversar um pouquinho com o Fernando. Mas é com o Fernando. Eu levo o microfone para quem quiser. Bom, já que a Simone levantou, só vou falar que o Departamento de Difusão da Sociedade Brasileira de Psicanálise do Rio de Janeiro é composto por algumas pessoas que estão aqui: a Frida Thier, Simone Rothstein, Regina Wengert, Magda Costa, Diana Raquel e eu. Quem quiser também pode cantar. Lourinha Carinhosa, você não vai se arrepender. Né?
Eu não vou dizer os nomes, porque eu não sei o que se acertou, mas ele se apaixona, casa com ela, e com uma questão de ciúmes, ela com uma faca, né, você vê os jornais, ela esquarteja o corpo do marido, etc, etc. Então, desses exemplos, a gente, quer dizer, a gente quando canta, né, a coisa fica mais suave, a gente é capaz de brincar, mas o ciúme é coisa muito séria, né? É coisa muito séria e também é o zelume. Tem uma gama de sentimentos humanos